Maria Aparecida, de 64 anos, foi encontrada morta em sua residência ao lado da sua máquina de lavar. Aparentemente, parecia um acidente doméstico, mas após a perícia da Polícia Civil fazer os trabalhos, constatou que poderia ter acontecido um homicídio. Cabe agora à polícia investigar quem cometeu esse homicídio ou se realmente foi cometido um homicídio. Doutor delegado Baccarini, delegado regional, deu uma coletiva de imprensa hoje falando sobre o caso. Quando a Polícia Militar atendeu essa ocorrência, certamente e aparentemente não havia ninguém dentro da residência além do casal, e os policiais militares relataram os fatos da forma em que eles tomaram conhecimento através do seu João, companheiro ou esposo da vítima, que alegou ter chegado na residência e ter encontrado a companheira caída no solo com um fio da máquina próximo ao corpo, sugerindo que tivesse sido uma morte acidental causada por um choque. Essas mortes são averiguadas as causas pelo médico legista, em que, ao realizar a necrópsia, ele encontrou uma lesão na cabeça da vítima, indicando que supostamente ela teria sido agredida ao invés de a causa-morte ter sido choque. Doutor, o principal suspeito desse caso, por enquanto, está sendo o esposo da vítima. Há um momento que a Polícia Militar chegou ao local, ele relatou alguma coisa sobre esse caso que aconteceu? Não, o que consta no boletim de ocorrência é que ele chegou na residência e encontrou o corpo da vítima caído. Ele foi conduzido, foi apresentado na delegacia. Aparentemente, ele estava embriagado, ele apresentou algumas versões contraditórias, ele tinha fala desconexa, então acabou impedindo que o delegado responsável pelo caso formasse um convencimento jurídico a respeito deste fato, de que ele pudesse ser o autor do crime, até porque não havia essa notícia dessa pancada dela na cabeça dela. Foram ouvidas algumas testemunhas, há esse laudo, né? Nós estamos procurando o seu João para que ele preste informações, ou melhores informações a respeito dos fatos, e que a gente possa estar averiguando essa situação, porque já não se trata mais de uma situação de prisão em flagrante, em face do lapso temporal decorrido, e nós devemos concluir esse inquérito aí mais tardar amanhã ou depois. Só para esclarecer em que pese essa situação, o suspeito, ele, apesar de ter comparecido na delegacia e ter prestado essas informações aí, ainda que desconexas, ele saiu da delegacia intimado para comparecê-lo novamente ontem na delegacia para prestar as informações, e ele não compareceu. Então, o nosso pessoal da investigação está na rua tentando localizá-lo para que ele compareça aqui e possa esclarecer os fatos.